Fala galera, aqui é o Diego do canal Anime Tense e hoje eu vou trazer pra vocês as minhas impressões, a minha análise básica do anime Evil or Live, que é um anime da temporada de outubro do ano passado aí. E bem, ele é baseado numa web manga chinesa e foi produzido pelo estúdio Emon, que é o mesmo que produziu Centaur no Nayami. Bem, é um anime que eu já assisti, que fala sobre criaturas místicas vivendo num mundo como o nosso, só que com criaturas de todo tipo. Eu ainda não fiz uma análise de Centaur no Nayami. Um dia irei fazer. Um dia. Vamos lá. Evil or Live. Ele tem uma premissa interessante. Ele fala sobre um centro de reabilitação para pessoas doentes viciadas em internet, que acabam ficando num vício tão grande que acabam se tornando pessoas rebeldes e muitas das vezes agressivas com as outras, que ficam 100% concentradas em internet, jogos online, algo muito comum nos dias de hoje. Se for pensar nesse anime, existe um centro de reabilitação barra prisão que quer colocar essa garotada na linha de novo, na base da porrada, como diria uma saranduba, vou dar é porrada. E é bem isso mesmo. Tem uma premissa interessante assim, mas em si o anime ele meio que é mais ou menos. A animação não é tão boa. Eu gosto da música da abertura, a música da abertura eu acho bem legal, mas a história realmente é o que é importante. E bem, temos ali o Hibiki, que é o principal. Ele acaba indo parar nisso aí, a mãe dele manda ele pra lá meio que a contragosto dele, ele pego e jogado lá. E bem, no começo ele tenta se matar lá, meio que não vai, e ele acaba tentando e acaba virando o cachorro do Shin. Shin é um personagem que tá lá, é um cara que parece que tem um certo controle de toda uma situação dentro desse centro de reabilitação. Ele conhece muita gente, parece que ele tem uma influência maior, e o Shin fala que vai transformar ele no cachorro dele. Como o cachorro dele, ele vai ter alguns privilégios, e nisso vai desenvolvendo a história. Tem uma outra pessoa lá que é importante para a história, que é a Shiori, que é uma amiga de infância do Hibiki. Ela tá lá, ninguém sabe porquê, porque aparentemente ela não tem problemas com vícios de internet nem nada, é uma aluna exemplar também, entre outras coisas. E acaba tendo ali, eles têm um relacionamento barra não tem relacionamento, porque ele gosta dela, tanto que o Shin fala pra ele que se ele quer alguma coisa, ele aponta ela e fala assim, se quiser ela, eu dou ela pra você fazer o que quiser com ela. E bem, né, tem um desenrolar meio sinistro aí, sinistro assim, que é meio engraçado até de ver, porque a Shiori também tem um problema, não vou falar, porque senão perde um pouco da graça, né. Mas basicamente os três personagens principais são eles, o Hibiki, o Shin e a Shiori. Tem também lá o instrutor principal, que é o cara que toma conta de tudo, que é o Shin. Ele é um cara correto, na medida do possível. Ele é um ex-policial militar, não é um ex-policial covarde, mas ele tem basicamente um tratamento correto, diferente de alguns outros instrutores que são bem filho da puta nesse anime. Mas vamos lá, então tem tudo isso aí. O objetivo principal do Hibiki é fugir desse lugar. O Shin, ele tem uma história interessante, ele tá lá por algum motivo, aparentemente ele tem uma saúde frágil, bem frágil, provavelmente pode morrer a qualquer momento, ele toma um medicamento. E bem, ele também quer meio que fazer todo um boné velho ali. É engraçado que apresentam os personagens, esses personagens não são bem aproveitados assim. Sim, tem a historinha de cada um ali meio que separadamente, mas eles não são bem aproveitados. Aparecem outros personagens também que são interessantes, mas realmente a história é muito focada no Hibiki. Ele tem uma evolução dentro da história, do contexto ali, ele chega de um jeito, acaba saindo de outro. Ele tem uma evolução dentro da história que transforma ele num personagem mais forte. Só que eu ainda achei ruim essa transformação, não achei que foi algo tão assim interessante, foi algo até meio que forçado, porque ele precisava dessa transformação. Em si eu não gostei muito do anime, eu recomendo, é mais ou menos, é algo bem mais ou menos, não tem assim, não é bom, não é bom, é ruim, também não é ruim. O anime mais ou menos. Se você quiser perder um tempinho assistindo alguma coisa diferente aí, assista Evil or Live. Mas tem coisas melhores pra assistir, isso eu garanto. Era isso, meu muito obrigado a todos. Até mais.